Fala passageiro, tudo bem? Aqui é o Matheus. Este é o canal do embarque prioritário HelloFlex. Já ouviu falar desse HelloFlex? Comenta aqui embaixo, mas não se preocupe que no vídeo de hoje eu vou te explicar tudo sobre os fantásticos benefícios dos cartões Elos. E vamos ver quais são os melhores benefícios para viajar. Para quem tem um cartão Elo, deve estar já familiarizado com o termo HelloFlex, mas para quem está ainda em dúvida se adquirir um cartão Elo, eu vou te explicar tudo nesse vídeo hoje, principalmente porque tem bastante benefícios úteis para suas viagens. Mas calma, o que é HelloFlex? Bom, HelloFlex é um sistema de benefícios do cartão brasileiríssimo Elo que permite você ter não somente benefícios fixos, como pode ser sala VIP ou seguro, mas também tem benefícios flexíveis, um certo número de benefícios que você escolhe, entre muitos e muitos que tem no site da Elo. Você escolhe esses benefícios do jeito que você quiser e ao longo do tempo você pode até trocar os benefícios. Vai que você não está utilizando um, você troca para um outro que é melhor para o seu perfil naquele momento. Antes de te dar os detalhes sobre o HelloFlex, lembre-se como sempre: inscrição, notificação, joinha que ajuda o canal a crescer e compartilhamento com seus amigos. Ok, estou aqui no site da Elo. Primeiramente, quais são os cartões que permitem o HelloFlex? Não são todos, não, né? Vamos lá, a partir do Elo mais para cima, né, os mais básicos, não tem essa bolinha aqui em cima com escrito HelloFlex. Todos os maiores da Elo mais, Elo Graffiti, Elo Nanking, Elo Nanking Diners Club e o novíssimo Elo Diners Club, tem a parte de HelloFlex. Aqui embaixo vocês veem os benefícios fixos que cada cartão tem. O mais básico, vocês veem que não tem tanto benefício assim, a personalização do cartão, tudo bem. Também o grafite, menos benefício. Indo para cima, eu consigo ver que tem alguns benefícios legais, que por exemplo, no Elo Nike Diners Club e o Diners Club, os dois têm sala VIP ilimitada e gratuita, seguro viagem e transfer gratuito. Esses são os benefícios fixos. Depois, na parte aqui embaixo, eu vejo é benefícios HelloFlex. Então, eu tenho até 6 benefícios a mais, 6 benefícios, aqui até 5 benefícios no HelloFlex, Grafite, e o Elo Mais tem 3 benefícios. Ok, então eu posso escolher na hora que eu contratar o meu cartão. Vamos, por exemplo, supor que vocês têm o novíssimo Elo Diners Club, vocês têm 6 benefícios extras que podem ser escolhidos. Quais são os benefícios? Vamos ver agora. Aqui então eu vejo os benefícios disponíveis. Uau, tem muita coisa, muita coisa. Antes de te mostrar quais são os benefícios, vamos lá. Se vocês têm um cartão Elo, então é só escolher qual cartão vocês têm, qual banco, né, emissor, por exemplo, Caixa Econômica. Qual é o meu cartão? Por exemplo, o Elo Diners Club. Já vai selecionar assim os benefícios básicos. Se eu coloco escolher benefícios, se abre uma nova aba onde eu vou fazer o cadastro e entrar e escolher os benefícios do HelloFlex. Mas vamos ver quais são os benefícios que posso escolher. Pode ser 12 minutos, que é uma série de audiolivros, auto-emergência, que é um seguro, uma emergência, na verdade, em caso tenha algum problema no seu carro, dois tipos de emergências diferentes. Auto-facilidade, que seria um serviço extra, caso você não tenha o carro disponível, ele te dá uma ajuda, um transporte alternativo. Depois temos o bônus de celular, que é um bônus extra para você falar no seu celular, te captar onde é a Elo, manda um especialista caso aconteça de fazer algumas pequenas manutenções e revisões na sua casa. E um check-up completo, onde está incluído, por exemplo, montar algum móvel, fazer algumas instalações dentro da sua casa. Aqui vamos, como eu falei, das viagens, um dos melhores das viagens, que é o chip de viagem internacional. Aqui vocês, caso vocês façam uma viagem internacional, vocês podem solicitar um chip de telefone gratuito para falar, para utilizar a internet lá fora, no país onde você vai. Isso para mim é um dos pontos principais para quem gosta de viagem, para escolher no HelloFlex.
Depois tem o Clube Elomania, que é um tipo de serviço de clube onde você ganha desconto. CNHO, concurso de inglês, corpo e mente, com um serviço tipo de nutricionista ou de yoga. Deezer, que é um aplicativo famoso de músicas. Edux, que é uma plataforma de cursos online. Instalação e fixação, para que é útil para chamar um especialista para instalar e colocar, por exemplo, alguns cabos dentro da sua casa. Pet conveniência, assistência para o seu pet. A parte de crianças, o Play Kids, que é um aplicativo de vídeos. Proteção de lar, que é um serviço de especialistas que vão analisar a sua casa, quanto é segura para a criança. E uma proteção lar senior, proteção justamente seguro para os idosos. Depois tem o residencial básico, que é um seguro residencial sobre alguma coisa que possa acontecer, por exemplo, chamar um chaveiro ou um bombeiro, por exemplo. E agora, outro importantíssimo para quem gosta de viagem são as salas VIP. Salas VIP, os elos maiores já têm acesso ilimitado e gratuito às salas de lounge key, mas vocês podem ter também isso como benefício extra para quem não tem, para os menores, ou também como acesso extra para os cartões Diners Club Top das Galáxias. Então você tem sala VIP voucher, voucher de acesso à sala VIP, outro tipo de sala VIP gratuito de lounge key e também a sala VIP de Congonhas, gratuita sempre para os possessores do Elo. Depois tem três tipos de seguro: seguro de garantia estendida, caso vocês comprem algum produto, tem uma extensão na garantia, proteção de compra, caso aconteça um furto ou um dano no produto que você comprou. Seguro viagem, importantíssimo, claro, para viajar e economizar. Economizar porque vocês não precisam pagar um seguro extra, mas podem utilizar o seguro da Elo. Depois tem o Tranquilidade, que é o tipo de serviço de consultoria ou de ajuda em alguns tipos de momentos. Dois tipos de Wi-Fi, importantíssimos também isso na viagem, né? Especialmente o Wi-Fi grátis, que vocês têm acesso ao Wi-Fi em mais de 120 países no mundo. Importante, então, para as suas viagens também. E no final, o Zen Club, que é uma parte de terapia online. Agora pegam todos esses benefícios e vocês, dependendo do seu cartão, vocês podem escolher alguns 3, 4, 5, 6 benefícios extra. Isso é importantíssimo, muito legal, porque vocês depois vocês podem trocar esses benefícios caso vocês não utilizem. Então, por exemplo, se nesse momento vocês não estão viajando, vocês podem escolher um outro tipo de benefício, como pode ser o seguro da casa. Mas preste atenção, os benefícios podem ser trocados a cada 90 dias caso não tenha sido utilizados. É claro, né? Se vocês utilizaram, vocês precisam esperar pelo menos um ano antes da troca. E os melhores benefícios para as viagens? Bom, com certeza são o acesso à sala VIP, indispensável para quem viaja bastante e quer conforto no aeroporto. Depois tem o Wi-Fi gratuito em 120 países ao redor do mundo. E com certeza, terceiro ponto, o chip internacional de viagem, até 2 chips por ano que vocês podem utilizar para fazer ligações e acesso à internet no seu celular. É gostoso. Gostou do Eloflex? Então, se você tiver um Elo ou você está com vontade agora de pedir esse cartão, comenta aqui embaixo que eu quero saber. Quero saber qual é o seu cartão Elo preferido. E obrigado por ter assistido o vídeo. Até o próximo. Tchau e bora pra frente.